Hoje é festa de despedida de Pedro Passos Coelho, como é óbvio, 5 para a meia-noite. Não poderia faltar uma festa destas. Qual foi o momento alto da liderança de Pedro Passos Coelho? O momento de Tecnoforma ou quando ele pediu aos jovens para emigrarem? Qual é que acha que foi? Eu já fiz as minhas declarações todas, agora vou fazer a minha inscrição. Veio para a festa de despedida de Pedro Passos Coelho? Não, vim para a festa da entronização do Rui Rio. Ah, ok. Que é mais animada. Vai ter saudades do Pedro? Eu costumo ter saudades da família. E ele não é assim tão próximo? Sei, se aparenta afastado, não sei. O PSD está um bocado dividido, não é? E há muitas pessoas que, apesar de terem escolhido um novo líder, mas que já andam a deitar o olho à liderança. Isto é uma espécie de guerra dos tronos. É a mãe dos dragões. Isto é o momento. Não, sou de todo. Sou a mãe, não de dragões, naturalmente. Eu sei quem é o Tyrion. Sabe? É o Marcos Mendes. Ah, é? Muito bem. O partido está completamente dividido ou o Rui Rio vai conseguir unir as tropas? Isto não é a Coreia, sabes? Aqui a malta. Entende-se. A malta não se entende assim, às vezes, com essa facilidade. Mas no fim acabamos sempre todos do mesmo lado. Não há uma divisão. Há vozes dissonantes, mas isso num país que... Obrigado. Que o apanhas... É sentido de oportunidade. Este é o quem é? Não sei, mas gosto da... Não quero entrevistá-lo. Não, mas ele quer que eu entreviste. Empresta-me o microfone e eu quero posso entrevistá-lo. Força. Qual é o maior partido português? Tem três letras. Basta dizer que é um partido com três letras. CDS? PSD. Ah, muito bem. Vem mais à despedida do Passos Coelho ou não me liga nenhum? Votou em mim nas eleições autárquicas. Nas autárquicas. O nosso jogo matrecos foi antes das eleições. Exato. Eu tenho que lhe dizer que fiquei bastante sentido e com alguma revolta dentro de mim. Por isso, perdeu. Perdi. Em toda a linha. Então, como não queria perder outra vez, não votei em si. Viemos aqui à despedida do Pedro Passos Coelho. Estamos a fazer... Estou a despedida do Pedro Passos Coelho. E estamos a fazer uma vaquinha para lhe oferecer uma prenda. Estamos a pensar num timeshare na Manta Rota ou umas aulas de canto lírico. Quer participar em alguma delas? As aulas de canto lírico, ele canta bem, tem jeito, por já isso, praticou. É? Eu sei pedir, mas lá dar não sei. Ah, é melhor, pois. A sua experiência é mais a pedir. E fazer uns túneis também, não sei o que mais. Não pode ser nada que custe mais de 150€. Tem que ser abaixo de 150€. Por quê? Por razões deontológicas. Ah, claro. Depois diz-me como é que se faz, que eu mando o nível e faz nível e eu trato disso, está bem? Ser. Sim, sim. Se há algum conselho a Pedro Passos Coelho, agora que ele vai mudar de vida... Ah, quem sou eu para dar conselhos? Saúde, juízo e dinheiro. Mas se tiver saúde, não tenha juízo. Ah, falhei. Reparem, tudo a atropelar-se. Eu vou atrás dele neste momento, estou em direto para Portugal. Olha, pontapés, aqui agressões. Confiança. Muito sereno. E com a sensação de ter cumprido um dever e ter prestado um serviço que fiz com honra e com gosto. Como estar desempregado obrigado, é uma oportunidade. Obrigado. Ah, pá, quase consegui. Só uma pergunta: como estar desempregado é uma oportunidade? Que oportunidades é que acha que vai ter agora obrigado no futuro? Ah, não responder, mas vamos insistir mais uma vez. Não, não posso falar com. Mas eu queria só. Já fiz um amigo. Eu acho que já o perdi. Eu não tenho arcabouço para isso. Eu não fui. Ah, vai também. Um adeus, Passos Coelho. Foi um muito obrigado por tudo. Prazer. Muito obrigado. É, muito bem. Espero que corra tudo bem no seu futuro. Muito simpático, Pedro Passos Coelho. Agradeceu a nossa pergunta. Não nos respondeu. Não deixou claro qual é que é a oportunidade que lhe criou esta saída da liderança. Só lhe desejamos boa sorte.